E aí, galera, bora falar um pouquinho hoje sobre o Gold Card TV. Eu sou a Vitória, para quem não me conhece. Hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre esse IPTV, tá? Sei que tem muitas pessoas aí falando sobre ele na internet, então hoje eu vim esclarecer algumas dúvidas para vocês, mas também tem alguns alertas para compartilhar que vocês precisam saber antes de estar adquirindo esse IPTV. Então fica comigo até o final. Mas já deixei o link pro site oficial na descrição do meu vídeo. Se caso depois de assistir todo esse vídeo você realmente quiser ainda adquirir o Gold Card TV, o link vai estar logo abaixo. Mas fica aí comigo porque o alerta, galera, vai estar disponível apenas nesse vídeo. Bom, pessoal, o Gold Card TV, ele é uma IPTV, mas é diferente de outras IPTVs que a gente vê por aí, tá? Eu, por exemplo, né, tinha TV a cabo na minha casa, então pagava a TV por assinatura, além de pagar vários streamings, porque a TV por assinatura é só os canais, né, que eu tinha aqui em casa. Então aí tinha que pagar vários streamings para estar assistindo filmes, séries, coisas infantis. Então são vários, né, um para cada nicho diferente que a gente precisa. Então se tornava uma grande bola de neve, assim, uma grande conta que eu tinha que pagar, fora que a TV a cabo ela dá uma grande incomodação na gente, né? Porque você tem que estar atualizando, tem que estar chamando técnico. Até um tempo meu marido aprendeu a atualizar pra não estar precisando chamar técnico, mas mesmo assim, às vezes no meio de um negócio ali que você está assistindo, no meio do jogo, no meio de um filme, tem que fazer atualização e tal. E aí apareceu para mim o anúncio do Gold Card TV e eu resolvi comprar. Eu resolvi comprar ele, gente, porque ele tem uma garantia de 7 dias para você testar ali o produto, né? Então eu me senti segura nesse quesito. E fui ver se realmente era tudo isso, gente. Sim, tá? É tudo isso que ele promete. Então é o seguinte, o Gold Card TV, ele é um IPTV que ele oferece mais de 40 mil séries, filmes, novelas, gente, tem de tudo. Você consegue encontrar ali os nichos todo certinho. Ele é dividido por categorias, além de ter canais abertos, canais fechados, tá? E você consegue assistir esses filmes aí a hora que você quiser. Tem muita coisa, lançamento também, que aparece ali no Gold Card TV. Já tem ali, tá? Canais adultos ali você consegue proteger com senha. Então é muito legal, gente. Você tem suporte ali 24 horas por dia. Você pode estar entrando em contato com eles que tem o suporte. A imagem é excelente, né? Acredito que os 7 dias seja para testar isso também. Mas o som, a imagem, tudo muito bom. Vai depender da imagem que a sua TV oferece, óbvio. Mas ela vai de acordo com aquilo, tá? Vem também videoaulas para você aprender certinho como você conseguir instalar o Gold Card TV, mas é muito simples. E outra, não tem mensalidade, né, gente? Você paga o Gold Card TV uma vez só e aí você tem acesso a isso pelo plano anual. Tem outros planos também, né? Mas o que compensou mais para mim foi anual e depois você pode renovar, tá? Fora que eu me livrei de pagar TV a cabo, me livrei de pagar vários streamings, sabe? Então, tipo, facilitou muito porque eu encontro tudo num lugar só. O meu único alerta é que você só consegue adquirir o Gold Card TV através do site oficial, não consegue adquirir ele em nenhum outro lugar. Então, cuidado para não estar comprando IPTV falso aí, tá? Por isso que para ajudar vocês, eu já deixei o link na minha descrição. Esse é o único lugar que você consegue adquirir o Gold Card TV real. Espero que eu tenha ajudado vocês, galera. Eu realmente recomendo o Gold Card TV e até mais.